Aí, rapaziada, aí, ó. Só no mais leve e majon. A Tortela tá procurando pedreiro bom pra trabalhar com essa colher de pedreiro aí, ó. Só no mais leve e que ó, o homem aí, ó. Ó o homem aqui aí, você ó. Deixou a melhor colher de pedreiro de todos os tempos aí.